Olá! O MMTV está no ar e chega com matérias exclusivas da maior raça de equinos da América Latina, o Mangalarga Machador. Tem a série Campeões Nacionais e muito mais. Veja o que preparamos para você. Continua a história de dois irmãos criadores. É hora de conhecer o Palito. Sou o João Carlos, mais conhecido como Palito, e hoje você vai conhecer a história do meu criatório de sertão. Provas esportivas embalam no estado do Rio de Janeiro. No Nordeste do país, vamos saber como foi a exposição em João Pessoa. Na região metropolitana de Belo Horizonte, a Copa de Marcha do Aras Visão. Em Cruzília, o Museu da Raça participa de evento cultural nacional. Na série especial sobre os campeões nacionais, nossa equipe foi a Curitiba conhecer o Jequitibá Real. E ainda, você fica por dentro de tudo o que rola no universo do Machador. É agora no MMTV. O Criatório Sertão foi registrado no ano de 1974 na ABCCMM. Era o início da criação dos irmãos Barbosa Vilela. Durante décadas, selecionaram uma tropa que virou referência no sul de Minas Gerais. Na semana passada, conhecemos o Picolé. Hoje é a vez de João Carlos, mais conhecido como Palito. Veja só. Ok, estamos na zona rural de Boa Esperança. Eu, cinegrafista Douglas, ao lado dele o criador João Carlos Barbosa, mais conhecido como Palito. Nosso motorista Valdir. Nós estamos indo em direção ao criatório Sertão, que é de propriedade do Palito. Do lado de cá é o Sertão e do lado de lá o criatório Rio Grande, do irmão Picolé. Reunimos a turma de novo para um bate-papo. Bom, na semana passada nós contamos a história do criatório Rio Grande, do Picolé, e agora estamos no criatório Sertão do Palito. Você é um dos primeiros criadores registrados na associação. É, recebi a medalha pioneiro da raça. Uhum. Né? Qual o número? 728, dígito 5. E pensar que hoje nós temos mais de 12 mil associados ativos, é uma bela história, né? É uma bela história, né? Faz tempo, né? 42 anos. Agora, por que Sertão? Nós estamos às margens do Lago de Furnas, no sul de Minas, uma região abundante em água. E aí o criatório chama Sertão? Chama Sertão por causa da música, né? Da Disparada. Eu escolhi o nome do Sertão por causa da Disparada do Jair Rodrigues. Ganhou o festival de 64, né? Aí me motivou a botar esse nome de Sertão, que eu acho essa palavra também muito bonita, uma palavra forte, né? Sertão. Vou só recitar, como diz o outro. Prepare o seu coração para as coisas que eu vou contar. Eu venho lá do Sertão. Eu venho lá do sertão. Ô, Picolé, o seu irmão, ele é melhor cantor ou melhor criador de Mangalarga Machador? Melhor criador, né? É. Melhor criador. Andar não canta nada, não. O Palito, ele teve uma importância grande na sua vida, como irmão, também fazendo um pouco o papel de pai? Ah, fez, né? Na época ele que comandou tudo, né? Uhum. Segurou as fazendas, tudo. Porque eu era criança, tinha 12 anos, ele que fez tudo. Foi o Palito quem registrou, em 74, o primeiro animal do então criatório dos irmãos, o Sertão. Baliza do Sertão é a matriarca da tropa. É a matriarca da tropa. Compensa falar dessa égua, porque ela é que valorizou a nossa tropa, o criatório do Sertão. Tem 9 campeões dela de marcha descendente dessa égua. O primeiro descendente campeão, ou campeã, foi Califórnia do Sertão, em 84. A compra de garanhões potencializou a genética do criatório. Nós começamos a criação com esse cavalo aqui, o Comanche Cremente. Eu comprei em Três Corações em 1978. Antes comprava cobertura de cavalo e tal. Eu usava cavalo de amigo, mas depois comprei esse cavalo em 78. Comanche, tirei aí umas 20 filhas dele, do Comanche. Depois cobri com as filhas do Comanche com foguete. Deu muito certo, deu uma tropa, uma continuação muito boa. Uma égua do foguete deu o candidato, que é a Saramandaia do Sertão, filho do foguete. Uma égua do Orelhinha deu o Coringa.
E na outra égua do foguete, deu o cartão do Sertão. Deu os três reprodutores, muito bom. Então, outros campeões nacionais surgiram de diferentes cruzamentos. Agora, essa Granfina é filha do Comanche. Comanche do Clemente. Este Ventania é filho da Orelhinha. Castrado, campeão cavalo castrado. O Mulato do Sertão também é filho do Comanche do Clemente. Foi reservado campeão castrado. E a Grécia foi campeã nacional. Mantendo a tradição, o criatório segue o ritmo de reprodução vencedora. Esse é o Hino do Sertão, pai de uma reservada campeã nacional. Filha dele é nativa do Sertão, foi campeã em 2015. Ela foi reservada campeã? Reservada campeã é Água Sênior, 2015. Que orgulho, hein? Pois é, e o primeiro é a única cria do cavalo. Produto feito em casa? Produto feito em casa. Nasceu aqui, gerado aqui. Na propriedade vivem cerca de 60 animais, 30 matrizes. Essas éguas são filhas de quem? Essas são filhas do candidato e do Chimango, o cavalo que eu tinha do candidato. E são quantos potros que nascem em média por ano? Média, esse ano eu pus menos égua com cavalo, menos. Cobri pouca égua, umas 15. Uhum. 15, 20. São 280 hectares de área. O manejo da tropa é tradicional, tudo simples e organizado. Você vai conhecer agora os animais que são destaques na tropa. E num cenário cartão postal. Ao fundo, a Serra de Boa Esperança e o Lago de Furnas. Seu Juazeiro do Sertão, um filho de Atalho do Sertão, que era filho do Trilho, certo, da Zizica. E a mãe é a Dama do Sertão, que é filha do Ringo D2. O Ouro Verde do Sertão, filho do candidato do Sertão, na Dama do Sertão. Ele é irmão do Juazeiro, por parte mãe. Uma boa genética também. Boa genética também. Esse fechado no sangue lobo, né, do Sertão Lobos e do Jogo Lobos. Esse cavalo tem um andamento fora do comum de bom, né? Com perna muito boa e extremamente cômodo. O Dileto é filho do Ringo D2 na Granada do Sertão. O cavalo que eu levei a semana passada em Três Corações, da primeira pista, sagrou-se campeão júnior de marcha. Há 42 anos na raça, o Palito segue firme e forte. A atividade, né, dessa de criação de cavalos, né, gera assim, um intenso convívio, mas mais com ele, mas acaba que toda a família, né, as esposas, acabam se envolvendo um pouco. Existe o sacrifício, mas também a recompensa é muito grande. Né? É muito grande. As amizades que você faz em cavalo, né, o importante é as amizades. Você tem amigo no Brasil inteiro? Tem amigo no Brasil inteiro. Na onde que eu for, tem amigo, graças a Deus. E um pessoal bom, só gente boa. O trabalho continua, família unida. O principal amigo ao lado, Palito e Picolé. Irmãos inseparáveis. Muito legal essa história de união dos irmãos criadores, né? Bem, agora é hora de fazermos as melhores escolhas de negócios na raça. Confira a agenda oficial dos leilões chancelados. Três leilões online terminam amanhã. O leilão do Aras Agrotexas e Cabaleiro no site da Suporte Leilões, o segundo leilão do Aras Luequim na página da Topada Promoções e o leilão online 4 Ases no site da Cúpio Leilões. A Marchador Leilões disponibiliza na internet, até 18 de outubro, o leilão Meireles e Giba. 19 de outubro é a data limite para compras na sétima vitrine do conforto pelo site da Marcha Brasil. Vai até o dia 20, o primeiro leilão online Top Minas pelo site Empórium da Marcha. E o segundo leilão de elite do Aras Paranambuco e convidados segue na página virtual Clique Marchador até 27 de outubro. O leilão online do Aras Jucá, Quelé e Paraíso das Águas segue no site da Pupio Leilões até o dia 31 deste mês. O primeiro leilão Embrio do Passo Fino fica até 7 de novembro no site da Marcha Brasil. O segundo leilão Coberturas e Embriões de Ouro continua no Clique Marchador até o dia 22 de novembro. E o último leilão online de hoje é o Empório de Coberturas. Os lotes estão disponíveis no site Empório da Marcha até o dia 27 de novembro. Agora, os leilões virtuais e presenciais. O 10º leilão virtual Santa Esmeralda acontece hoje à noite.
Os lotes podem ser consultados antecipadamente no site da Marcha News. E também hoje, às 9 da noite, o Canal Rural transmite o leilão virtual do Aras Casa Nova e Gabirobas. Os lotes estão disponíveis na página virtual da Fiel Leilões. O primeiro leilão virtual Aro e Figueira é o destaque no dia 17 de outubro. O catálogo virtual está no site da Marcha News. Dia 20 tem o terceiro leilão virtual genética da Marcha Picada. Os 45 lotes podem ser visualizados no site da Três Barras. O nono shopping Criação Eufar acontece nos dias 22 e 23 de outubro. Os 19 animais, óvulos e embriões estão disponíveis na Marchador Leilões. Dia 24 é a vez do sexto leilão virtual Yuri. O catálogo pode ser acessado através do site YR Leilões. O primeiro leilão virtual do Araçapecado ocorre no dia 27 de outubro. Consulta antecipada no site da Púpio Leilões. E no dia 29 de outubro, o Canal Rural transmite, às 9 da noite, o primeiro leilão Sangue Alegre da Today. Os pré-lances dos lotes estão no site da Soprano Leilões. E a seguir, as provas sociais agitam a torcida durante a exposição em João Pessoa. E a segunda etapa do Inter Fazendas é em Lagoa Santa, no Aras Visão. Confira daqui a pouco. Temperamento. Resistência. Comodidade. Inteligência. Companheirismo. São muitas as espécies animais que transformam o dia a dia das pessoas. Mas foi com o cavalo que o homem escreveu a história. Guabi Equinos. O jeito certo de nutrir sua paixão. Anuncie seu criatório no MMTV. Tenha um minuto de propaganda do seu plantel em rede nacional por apenas R$4.000 mensais. E você ainda ganha a produção do comercial. Entre em contato agora. Exiba sua tropa todos os domingos no programa oficial do Manga Larga Marchador. Promoção válida até o fim do ano. Consulte condições. Uma raça. Uma paixão. Uma história. E contada de diferentes formas, vozes e culturas. Tudo começou no sul de Minas Gerais e hoje ultrapassa continentes. Uma história que entrou para a história. No berço da raça, localizado na cidade de Cruzília, no sul de Minas, o Museu Nacional Manga Larga Marchador tornou realidade o sonho de contar e preservar as origens da raça. Visite o museu e faça parte dessa história. Na pista, um manga larga marchador precisa ser resistente, manter a disciplina sem perder a estabilidade. Para garantir todo o potencial genético, a Vetinil desenvolveu a linha Super Premium JCR, produtos de alta qualidade para suplementação de animais atletas. Seu manga larga marchador terá ganho muscular e energia de sobra para superar todos os desafios. Linha Super Premium JCR da Vetinil, a marca oficial de suplementos e medicamentos do manga larga marchador. A cidade de Vitória, no Espírito Santo, será o palco da 8ª edição do Marchador Fest, o Oscar da raça. A capital capixaba, com sua beleza, atrativos e peculiaridades, sediará este grande evento, conhecido como o segundo maior da raça. O tradicional CBM, Campeonato Brasileiro de Marcha, também acontecerá em Vitória de 13 a 19 de novembro. Marchador Fest e CBM. Você não pode deixar de participar. É o Espírito Santo recebendo os maiores marchadores e representantes da raça do país. Informações: abccmm.org.br. Em Lagoa Santa, região metropolitana de Belo Horizonte, o criador Vander Melo, do Aras Visão, foi o anfitrião da segunda etapa do Inter Fazendas, do núcleo da Grande BH. Aline Perucci esteve lá e conta pra gente como foi. Experiente, criador e referência na raça, Vander Melo abriu as porteiras do Aras Visão para mais uma etapa do Inter Fazendas da Grande BH. Gente, quando abre a porta da casa, a gente está sempre feliz em receber. Quando você abre a porta, você sabe que vai aparecer muita gente e você não pode ficar infeliz, você tem que estar sempre feliz. E a gente se sente gratificado de ver muitos amigos da gente, que às vezes são de outras cidades do interior, que vem a gente reencontra.
Isso é muito gratificante, ainda mais na minha idade. Eu já estou com 74 anos e a gente rever pessoas que há mais de 20 anos que eu não vejo é muito importante para mim. Sandro Fusca, admirador do trabalho do criador, fez questão de comparecer. A gente tem muita amizade com o Vandinho, com o Wanda, então a gente veio aqui reencontrar os amigos e ver aí um campeonato, né, uma prova de marcha que está bem disputada até agora. Na pista, o campeonato de éguas se destacou, mostrando uma disputa acirrada entre quatro fêmeas. Nesse campeonato a gente encontrou animais com bom diagrama, bom gesto, bom movimento, boa montada, aliado a uma qualidade de adestramento muito satisfatória. A experiência de seu Wander falou mais alto na disputa. Com a égua Bruma da Visão, o anfitrião levou o título na categoria. Essa égua é a seguinte, que a gente que tem história para contar sobre os nossos animais, que nós vimos nascer a avó dela. A avó dela é simplesmente nata da Visão. A melhor égua do Brasil. Vitória também para o núcleo da Grande BH, promotor do evento. Graças a Deus, animais de excelente qualidade, um público muito bacana, um evento muito prestigiado. Nós só temos a agradecer à família Mangalarga Baixador e ao Wander Melo. Em João Pessoa, na Paraíba, o Marchador mostrou a importância que tem no evento agropecuário do estado. 180 animais da raça foram inscritos e as provas sociais chamaram a atenção do público. Dá só uma olhada. João Pessoa é famosa pelas belas praias e prédios modernos, alguns assinados pelo arquiteto Oscar Niemeyer. Um paraíso brasileiro chamado de Porta do Sol, por ser considerado onde o sol nasce primeiro nas Américas. Um portal turístico e de tradição na realização de eventos agropecuários. Todos os anos, João Pessoa sedia a Paraíba Agronegócios. No parque de exposições, animais de diversas raças. Centenas de bovinos, caprinos e equinos. O Brasil hoje é a fazenda do mundo, o agro que segura o PIB nacional, com 23%, 24% do PIB, 42% das exportações, 38% do emprego. Enquanto todos os setores estão desempregando, o setor agropecuário continua empregando. Entre os visitantes, muitas crianças, como a pequena Vívia, de apenas 2 anos. Então é a oportunidade que eu tenho de trazer minha filha para estar esse sábado, nesse sol maravilhoso e curtindo aqui esse ambiente com os animais, para que ela possa, desde pequenininha, ter esse contato com os animais. Mas a estrela da festa mesmo era o Mangalarga Marchador. Na pista, cavalos e éguas disputavam as categorias na segunda etapa do Campeonato Nordestino. A exposição deste ano atraiu a inscrição de 180 marchadores de quase todo o Nordeste, com aumento de 30% em relação ao ano passado. Agora a gente está consolidando com essa festa desse ano, consolidando não somente os novos usuários, e principalmente os criadores do cavalo Mangalarga Marchador, não só da Paraíba, mas também de todo o Nordeste. Iremos solicitar através de um ofício para que possamos fazer a nossa sede própria no parque e tomar conta do parque com vários eventos do Mangalarga Marchador, várias provas durante o ano. Muita disputa nos campeonatos de marcha batida e picada. Já era noite quando houve o julgamento das éguas jovens de batida. Entre as 5 fêmeas, a reservada foi Kaila do Quelé e a campeã foi Garoa Formoso 2S. Duas excepcionais de marcha, é só a gente escutar e perceber que são muito marchadeiras. A égua da frente, a diferença que se deu é que ela tem todas as qualidades desejáveis da de trás, com mais amplitude, com mais recurso, cobre mais a passada. O último dia de exposição começou com o campeonato de castrados de picada com 12 animais. No grande campeonato, o campeão dos campeões de marcha foi Aragão Felice. O castrado é onde o usuário, na maioria das vezes, faz as suas cavalgadas, né? Então, a gente, sempre que pode, a gente traz o castrado para as exposições para fomentar cada vez mais a raça. Na sequência, foram julgados os grandes da raça e os campeões dos campeões de marcha. Antes da divulgação do resultado, houve também as provas sociais, julgadas em um único campeonato. Uma atração a mais para o grande público, que foi conferir os marchadores. Entre os mirins, Rafael da Silva foi o campeão. Fiquei muito feliz e vou continuar no trabalho montando. Edmila Melo venceu entre as Amazonas.
Foi muito bom, porque é uma coisa que eu venho lutando há muito tempo e mesmo não estando na minha região, foi muito bom, principalmente pela égua que me emprestaram. A prova mais animada foi a dos coronéis. 6 criadores competiam. Boa parte da torcida era para o diretor Valfredo Borborema. Só que o vencedor foi Sérgio Grise. Já veio treinando há muito tempo em casa e chegou aqui, consegui lograr esse e foi um campeonato muito bem disputado. Nos grandes campeonatos de marcha batida, o campeão dos campeões foi Japaranduba Hebreu. O grande da raça foi Jogo de Alcateia. Entre as fêmeas, a campeã das campeãs de marcha foi Garoa Formoso 2S. Já a grande da raça foi Japaranduba Hebreu. Entre os machos de picada, o campeão dos campeões de marcha foi Caio do Aras Cascatinha. O grande da raça de picada foi Aladim do Kellner. Entre as fêmeas de picada, a campeã das campeãs de marcha foi Itaém Orlândia. A grande campeã da raça foi Locomotiva Pontal. E a festa em João Pessoa terminou como todo bom nordestino gosta. Confira agora a agenda de eventos espalhados pelo Brasil. Entre os dias 19 e 23, o Núcleo de Goiás organiza 2 etapas do Campeonato Goiano de Marcha. A primeira exposição de inéditos de Cachoeiras de Macacu é destaque em Papucaia, estado do Rio de Janeiro, entre os dias 20 e 22 de outubro. A Acemerge é a promotora. O marchador também estará presente na 66ª Expo Agro de Alagoas, na capital Maceió, que acontece entre 21 e 30 de outubro. A organização é da Associação Alagoana da Raça. A segunda etapa do Caminhos do Marchador ocorre em Juiz de Fora, na Zona da Mata Mineira, entre os dias 21 e 23. O evento é uma parceria entre a BCCMM e o Núcleo Caminho Novo. No mesmo período, tem a 36ª Expo Ita, em Itabuna, Bahia, com organização do Núcleo Grapiúna. No dia 22 de outubro, é a vez da terceira etapa da 18ª Copa de Marcha do Sul de Minas Gerais, na cidade de Passos. O núcleo promotor é o da região sul mineira. Fique com a gente, daqui a pouco você vai ver. Criador pergunta e o árbitro responde. E ainda, o Museu da Raça participa pela primeira vez de evento cultural nacional. Pela primeira vez, o Museu Nacional do Mangalarga Machador participou da Primavera dos Museus, uma campanha cultural organizada pelo Instituto Brasileiro de Museus, o IBRAM. A intenção é fomentar visitas em todo o Brasil. E o casarão histórico da raça, localizado em Cruzília, recebeu uma turminha show. Nossa equipe esteve lá. Acompanhe. Dia de visita ao museu já viu, né? A euforia da criançada. Alunos de 10, 11 anos da Escola Estadual São Sebastião, em Cruzília. Contei a ansiedade, andar devagar para a gente não trombar um no outro, para vocês aproveitarem bem a visita. E a turminha se comportou bem. Hoje é mais um dia especial, que está acontecendo aqui no museu, a 10ª Primavera de Museus. É uma semana, uma temporada cultural, né, que a gente está promovendo várias ações para vocês, estudantes, e para toda a comunidade. Eles ouviram a história sobre a origem do Mangalarga Marchador. Mas quando Dom João veio para o Brasil, quando ele chegou aqui, ele percebeu que aqui já tinha cavalos, né? Mas não se tratava de uma raça. De como surgiu a marcha. Cruzamento dos animais, esse animal altério, esse cavalo que veio de Portugal, com as éguas que já existiam aqui, foi resultando num animal que tinha uma característica muito importante, uma coisa muito interessante para a época e de modo especial para hoje, que é a marcha. A importância do Barão de Alfenas, pioneiro na criação do cavalo. Tempos depois, os hábitos dos criadores na seleção dos animais. Viram como cavaleiros e amazonas se vestiam e se vestem hoje. E sentiram como o cavalo inspira a mais pura arte. O poema tanto mais belo é o quanto mais parecido for com o cavalo, por não ter nada de mais nem nada de menos, é que o cavalo é o mais belo ser da criação. A visita ao Museu Nacional do Cavalo Mangalarga Marchador
foi planejada pela Universidade Estadual de Minas Gerais. O museu ele tem que ser um espaço de discussão e de narrativas de diferentes atores da cidade. Então as crianças elas precisam conhecer a narrativa e a experiência dos adultos e vice-versa. É um lugar de debate e aí é por isso que nós, enquanto universidade, trazemos as crianças e os professores. Por que é que você gosta tanto de vir aqui? Porque eu tenho uma paixão enorme por cavalo, apesar de eu não saber montar. Além da parte histórica do Mangalarga Marchador, a visita ao museu inclui uma atividade prática, uma oficina, para aprender a fazer algo essencial para quem lida com o cavalo, o cabresto. Eu vou aqui, vou fazer o nó. Olha só, todo mundo atento, interessado. Você vai segurar a chave, passar por cima dela, entrar no meio e voltar aqui, ó. Não que tenha sido fácil, mas pelo menos foi divertido, além do aprendizado. Tudo que você vai fazer com o animal, você precisa dele, para amarrar, para levar ele de uma baia para outra, para o piquete, para o pasto. Qualquer manejo, você necessita de um cabresto. Você faz um cabresto em quanto tempo? Ah, em um minuto. Então, lançado o desafio. Pode começar, por favor. Aí o cabresto. 46 segundos. E cabresto pronto. Para terminar a visita, uma foto de recordação. Saem as crianças. Entram os adultos. Dentro da programação da 10ª Primavera dos Museus, também teve uma palestra sobre a evolução histórica do Mangalarga Marchador. Agora a gente entra no circuito nacional dos museus, né? E a gente vai de encontro com a finalidade de um museu, né? Que é você divulgar uma história, no caso, a história do Mangalarga Marchador. Uma aula de história, do primeiro cavalo no mundo há 60 milhões de anos, aos dias atuais. A palestra ela tem essa vantagem, a gente consegue colocar o surgimento do Mangalarga Marchador no contexto do cavalo em geral, né? Vamos lá para a Europa, para o desenvolvimento dos animais na Europa, na Ásia e no norte da África, volta com o descobrimento das Américas e chega aqui, forma-se o cavalo colonial brasileiro e depois o Mangalarga Marchador. Informações, curiosidades. Esse é o Garrano, um cavalo português secular. Ajudou a formar o chamado cavalo colonial brasileiro. Para quem assistiu a palestra, valeu a pena. Quase 100% do conteúdo eu não sabia. Então valeu a pena. Valeu a pena. Foi uma aula de história, de conhecimento. Foi, eu vou levar para a vida inteira. O quadro Tira Dúvidas de hoje é sobre a avaliação nos julgamentos de morfologia. Olha só a pergunta do criador. Meu nome é Robert Cunha, eu sou do Aras Rancharia e estudante de medicina veterinária. Eu gostaria de saber aos senhores árbitros, o que pesa mais num campeonato de morfologia? A expressão racial ou as angulações dos membros? Eu entendo que tudo é importante para o julgamento de morfologia. Não só a expressão, como as angulações, mas o conjunto da obra. Mas a gente nunca pode deixar de priorizar um pouco mais a expressão racial, que é o que difere o nosso cavalo dos outros, né? O formato da cabeça, os olhos, largura, mas eu creio que realmente, no caso do meu julgamento, em função do que está escrito no padrão racial, eu dei muita importância também para as angulações. Foi a partir do momento que nós começamos a valorizar essas angulações que nós ganhamos, demos um passo muito grande para melhorar a condição da nossa marcha. Então as angulações são de suma importância para o cavalo Mangalarga Marchador, mas não podemos nunca esquecer da expressão. A BCCMM tem vários cursos para você conhecer mais sobre o Mangalarga Marchador. Se inscreva nos cursos oficiais da raça. O município de Franca, estado de São Paulo, recebe entre 21 e 23 de outubro os criadores do Núcleo da Alta Mogiana para as aulas do módulo 1 do curso.
Em Divinópolis, cidade do centro-oeste mineiro, acontece o curso de doma, visando a melhoria da mão de obra da raça. As aulas também vão do dia 21 a 23. E no mesmo período, o módulo 2 do curso para criadores é destaque em Guarapari, no Espírito Santo. Na capital teresina, no Piauí, também tem curso de doma este mês. As aulas vão de 28 a 30. E também de 28 a 30 de outubro, acontece em Sete Lagoas, Minas Gerais, as aulas de equitação básica. E não perca no próximo bloco. As provas esportivas no Aras Método. E na série especial Campeões Nacionais... Muito bem, hoje você vai conhecer a história do Jequitibá Real, grande campeão da raça Marcha Picada. Leilão do Aras Meireles e Fazenda Boa Esperança. Do dia 21 de setembro a 18 de outubro, no site marchadorleilões.com.br. Você confere os animais dos tradicionais criatórios Meireles e do Giba. Eles se uniram para oferecer animais de exceção aos criadores do Manga Larga Marchador. Acesse marchadorleilões.com.br dos dias 21 de setembro a 18 de outubro e confira Leilão do Aras Meireles e Fazenda Boa Esperança. Mais de 30 anos de seleção. Anuncie seu criatório no MMTV. Tenha um minuto de propaganda do seu plantel em rede nacional por apenas R$4.000 mensais. E você ainda ganha a produção do comercial. Entre em contato agora. Exiba sua tropa todos os domingos no programa oficial do Manga Larga Marchador. Promoção válida até o fim do ano. Consulte condições. Vem aí a primeira exposição especializada de Guaratinguetá, de 26 a 29 de outubro, no recinto de exposições do município. Um evento que vai movimentar a cidade paulista e apresentar as belezas do nosso cavalo. Entrada dos animais, 25 e 26 de outubro. Julgamentos, 27, 28 e 29 de outubro. Valor da inscrição, R$ 280. Reserve sua agenda. Primeira Expo Especializada de Guaratinguetá. Realização, Núcleo Marcha Vale Manga Larga Marchador. Informações, 12, 9, 81, 17, 81, 17. Apoio, ABCCMM. De 23 de novembro a 4 de dezembro, a capital baiana recebe o 8º Campeonato Brasileiro de Marcha Picada. A edição de 2016 acontece durante a 29ª Fenagro, que será realizada no Parque de Exposições de Salvador. O evento contará com 2 leilões e apresentará uma seleção com os melhores animais da raça. Reserve sua agenda. 8º CBM de Marcha Picada. De 23 de novembro a 4 de dezembro em Salvador, Bahia. Informações abccmm.org.br. Chegamos ao final do programa com a emoção das provas esportivas. O Aras Método em Vassouras, Rio de Janeiro, reuniu cavaleiros e amazonas para as provas de maneabilidade, 6 balizas e 3 tambores. Acompanhe. Prédios históricos, locomotiva, pingos d'água batendo na pedra do chafariz. Estamos em Vassouras, no interior do Rio de Janeiro. O tempo por aqui passa devagar, calmo. Nos fins de semana, a presença do marchador agita o município. Ainda mais quando o assunto é o esporte equestre. Desta vez, a cidade recebeu a segunda etapa de modalidades esportivas da raça. A família Furtado abriu as porteiras do Aras Método para sediar a competição. Muito bacana, com os amigos, com a família aqui, as crianças todas, né? Então, assim, é muito bacana. Então, assim, tá, o Aras vai estar sempre com as portas abertas para quem quiser fazer esse tipo de prova aqui, com certeza. Foram 3 provas, começando com a de 3 tambores. José Alberto fez bonito entre os mirins. Conduziu o marchador ao galope para fazer o melhor tempo da categoria. As mulheres mostraram que não estavam para brincadeira. Cumpriram a prova com maestria. No fim, Ana Luísa levou o título. É
emoção garantida na disputa entre Marcela Correia e Humberto Cúpio na categoria aberta. Um duelo de segundo a segundo. Melhor, desta vez, para o cavaleiro do Aras Passarella. Tamo junto ali, nos milésimos. Pois é, vamos brigando aí, vamos ver até o final, né? Temos mais duas provas, vamos disputando em cima. Segunda prova do dia, 6 balizas. O coração de mãe fala alto e Rafaela encoraja Pedro Arthur na categoria mirim. Vai, vai, vai! Fala com ela! A torcida valeu, mas o garoto acabou vencido pelo José Alberto. Na categoria master, Murilo impulsiona o machador, vai ao galope, dispara em busca das balizas para fazer o segundo melhor tempo. O cavaleiro só é vencido pelo Eduardo Gomes. A habilidade de quem faz o marchador dançar em torno das balizas. Agora a categoria é aberta. Mais uma vez, Marcela e Humberto acirram o duelo. A Janete estava ansiosa para rever a fiel companheira de tantas competições, a Chalana do Salto. A égua foi vendida para a amiga Marcela e este seria o primeiro reencontro entre Janete e a marchadora. Acabei vendendo o animal para ela, que é a Chalana, né, que era minha parceira aí de vários anos, mas aí ela me presenteou com essa surpresa agradável de deixar eu passar na égua e eu adorei, amei. E não consigo falar. É o amor que a gente tem, né? Vamos às figuras da última prova do dia, a maneabilidade. Tambores e balizas são os primeiros. Em seguida, o redil, a porteira e a figura da margarida, que também contorna os tambores. A travessia da ponte e um recuo em L finalizam o percurso. Obstáculos que exigem muita técnica e um bom nível de equitação dos competidores. É hora de saber os campeões da segunda etapa de esportes. Na categoria mirim, o José Alberto Filho ficou em primeiro lugar em todas as modalidades disputadas. Eu treino 3 vezes por semana, debaixo de chuva, de sol, não tem barreira para mim. Ana Luísa também foi a campeã em todas as provas das Amazonas. Guilherme Oliveira levou a melhor na categoria iniciante dos 3 tambores. Já na categoria adulto, o primeiro lugar foi de Gabriel Púpio nas 6 balizas e nos 3 tambores. Na Master, Murilo Batista foi o campeão nos 3 tambores e na prova de maneabilidade. E na categoria aberta, Humberto Púpio confirmou o favoritismo, fazendo o menor tempo geral em todas as provas que disputou. Satisfação de poder estar aqui prestigiando, isso é o que vale. Isso que o cavalo traz pra gente. O melhor iniciante das 6 balizas foi Vitor Bredes e na mesma modalidade Eduardo Gomes foi o vitorioso na categoria Master. Na categoria iniciante da prova de maneabilidade, Renan Lopes foi o campeão e Rodrigo Carrara levou na adulto. A competição esportiva agradou os criadores da região. A expectativa é por mais eventos no sul do estado fluminense. Com o esforço de todos, nós vamos fazer é renascer essa tendência das exposições e dos grandes criatórios aqui no sul do estado do Rio de Janeiro. O destino de hoje é Curitiba, região sul do país. Nossa equipe foi ao Aras Salto Boa Vista conhecer o grande campeão nacional da raça de marcha picada. É o cavalo Jequitibá Real. Eita, olha aí que paraíso! Nós estamos no Aras Salto Boa Vista, em Tijucas do Sul, pertinho de Curitiba, no estado do Paraná. Marcelo, Gasparim, tudo bem, Marcelo? Tudo bom.
Obrigado por nos receber, prazerão. Obrigado. Os meninos, Thiago e Gabriel, é isso? Isso. Qual a idade deles? 8 e 14. Aqui é onde encontra, a família se encontra, tudo acontece. Isso, aqui que nós nos encontramos no final de semana, a família toda reunida, andamos a cavalo, vemos os potrinhos nascer, acompanhamos as éguas, tudo, então a família está sempre aqui. E é aqui onde mora o Jequitibá Real. Isso. O nosso campeão. Isso, campeão, grande campeão da raça. Vamos lá conhecê-lo? Vamos. Nos últimos 3 anos que comecei a levar em pista mesmo, assim, indo mais a fundo nas pistas e tal, selecionando mais os animais, né? E na sua tropa hoje são quantos animais? Tem em torno de 110 animais. 110, né? Maioria macho picado. Maioria macho picado. E quem foi que montou o Jequitibá Real, lá na Gameleira? Foi o Douglas, nosso apresentador ali. Ó, oh, Douglas, faz favor. É o nosso artista também? Isso. Faça favor, Douglas. Tamo aí, ué. Como é que tá, rapaz? Tudo bom, ué. Tudo tranquilo? Tudo beleza? Tranquilo. Vem cá, chega pertinho do martelo, por gentileza. Já conheci o machador, a história do machador lá de Minas. É isso, é. Já conhecia. Eu vim trabalhar no Rio Grande do Sul, né? Comecei a trabalhar no Aras Expoente. Aí fui nos outros Aras lá, no Coxilha Grande. Aí vim pra cá e conheci o seu Marcelo e acertamos e estamos aí até hoje. Parceria vitoriosa. Ah, graças a Deus, deu tudo certo. E você foi o apresentador do Jequitibá Real lá na Gameleira. Isso aí, isso aí. Então, os títulos que ele ganhou, tem um pedacinho seu também. Ah, tem um trabalho contribuição nosso, tudo tua. Junto aí, né? A equipe aí, né? Todo mundo, né? Trabalho bem feito, foi reconhecido lá, né? E cadê o Jequitibá? O Jequitibá tá ali. O trabalho deu certo. Passos firmes rumo ao sucesso. Na 35ª Nacional, Jequitibá Real, aos 6 anos e 8 meses, foi eleito o grande campeão adulto da raça macha picada. Traduzindo, um animal com várias qualidades destacadas. Olha para o Jequitibá Real, chama ou não chama atenção? Boa estrutura, proporções, destaque na morfologia. Jequitibá é um cavalo assim, muito bem angulado, de boas proporções, antebraço, canela, perna canela, jarretes mais baixos. Um animal que tem também um pescoço como pé de padrão, piramidal. Então é um cavalo que reuniu na morfologia muitas qualidades e aí propiciando esse título dele. E para conseguir mostrar as qualidades morfológicas do Jequitibá Real, o Douglas teve uma ajudinha. Aí, mexe com a cabeça dele. Aí, bem parado. Eu sempre, quando eu tô do lado dele da pista, ele fica me perguntando as coisas. Como é que tá parado o cavalo, ninguém? Falei, tá beleza, Douglas. Aí, vamos nós dois em equipe. Hora de selar o Jequitibá. Bom de morfologia, bom de marcha. O Garanhão foi campeão nacional cavalo sênior de marcha e reservado campeão nacional marchador ideal. Quando eu já montei a primeira vez, eu já falei para a turma, esse aí vai subir a rampa, se Deus quiser. O que você mais destaca nele como característica positiva? Quais são as características positivas dele? Para mim, que é um cavalo ligado direto no 220, né? Isso para mim, na raça, o cavalo tem que ter isso. Energia, temperamento, cela, isso ele tem tudo nele. E para garantir o título de grande da raça, era preciso mandar bem em mais um teste, a prova funcional. Treinamento feito no próprio Aras. Ah, quando eu vim pro treinamento aqui para ir para lá, eu agarrava, era repetitivo, era um dia sim, um dia não, mas era sempre repetitivo, bastante vezes o mesmo trabalho aqui. Bom desempenho na morfologia, na marcha e na prova funcional transformou o Jequitibá no grande campeão adulto da raça macha picada. Um animal que foi bem também na prova funcional por conta dessas características todas que a gente procura sempre julgar uma morfologia funcional. Então aí é um animal que realmente se mostrou bem completo nessa nacional. O cavalo voltou de BH para o Paraná com 4 títulos, troféus, faixas, resultados impensáveis
um ano atrás. Esse animal estava num centro de treinamento, assim, meio parado, não estava em pista. E mais ou menos um ano atrás, daí a gente foi lá ver o cavalo, né, quando olhei o cavalo, já me apaixonei pela pelagem, pelo tamanho, pela morfologia, né? Daí montamos nele, eu, o Douglas, e daí vimos que tinha muito potencial para marcha aplicada, né? Começamos a levar em pista e começamos a ter sucesso, né? Sempre nas pistas com ele. Em um ano, tudo mudou. Hoje ele é o principal animal do Aras, né? Que tem o principal título, né? E vai ser o garanhão-chefe, né? Nossa, aqui. Agora a gente pretende colocar em inúmeras éguas, todas as éguas na marcha picada nossa, vamos pôr o Jequitibá Real. E para terminar o nosso bate-papo, nada melhor do que relembrar aquele 23 de julho, o dia em que o Jequitibá Real entrou para a história da raça. Primeiro ele foi reservado marchador ideal, né? Daí nos deu uma esperança, porque daí ele, sendo reservado marchador ideal, começou a fazer as contas e tal, E daí foi o último a ser anunciado, foi o grande da raça. Daí quando falou o nome dele, nossa, a gente se emocionou bastante, não sabia para onde ir e tal. E se abraçamos com o cavalo e tal, com o apresentador, tudo, subimos aquela rampa maravilhosa. Felicidade, tamanho família. Recordação para sempre. Bacana demais conhecer tantos animais campeões. E semana que vem é a vez do Iguape Catalão. Bem, chegamos ao fim de mais uma edição do MMTV. Participe das nossas matérias. Envie sugestões para o nosso e-mail. E se você perdeu alguma reportagem ou quer rever o programa, acesse o nosso canal no YouTube. Manga Larga Machador TV, todo domingo às 7 da noite, com reapresentação às terças-feiras, às 9:30 da manhã. Tchau!